Olá pessoal, meu nome é Ronaldo Silva e nesse canal aqui eu respondo perguntas sobre geladeira. E me perguntaram o seguinte: Ronaldo Silva, a minha geladeira faz muito barulho, eu queria saber se isso é normal. Olha, depende do tipo e da intensidade do barulho que sua geladeira faz, ok? É muito relativo isso. Eu posso te dizer que toda geladeira faz barulho. O que não pode ser é que seja um barulho que chegue a incomodar. Sua geladeira está lá na cozinha e você está lá no quarto escutando o barulho de sua geladeira. Então isso quer dizer que tem algum defeito. Agora, se sua geladeira faz alguns estalos, esse estalo é normal, porque a geladeira, só tive um exemplo, faz o degelo automático. Então toda vez que está fazendo degelo, o degelo vai virar água, então pode gerar um estalo aí. Outra coisa, barulho de vibração. As geladeiras, ela tem ventiladores, e algumas geladeiras têm ventiladores, e todas as geladeiras têm compressores. E esses equipamentos eles fazem um barulho de ventilação, barulho de vibração, então esse é barulho também normal. Outra coisa, barulho de gacheta. Você fecha a porta, escuta aquele tipo um assobio, que é a geladeira puxando a porta. Então isso também é muito normal também. Outro barulho é o barulho de expansão. Isso acontece porque fica circulando no interior da sua geladeira um gás refrigerante. Então ele fica circulando. Toda vez que sua geladeira atinge a temperatura, o compressor vai desligar. E esse gás ele vai parar de circular. Só que ele não para de repente não. Ele para e faz algum assovio. Tá ok? Não é muito alto não. Então é barulho também normal também. Outro barulho que toda geladeira faz é um barulho de gotas de água. Isso acontece porque a geladeira está fazendo seu degelo, a água vai escorrendo para algum lugar e faz aquele barulho que como se estivesse caindo água em algum local. Também é um barulho normal. E lembrando, pessoal, esse barulho ele não pode ser a nível de incomodar não. Você está na cozinha, você pode até escutar, mas a partir do momento que você já está na sala, não é para você escutar nenhum barulho da geladeira. Se estiver escutando, é porque a sua geladeira está com algum defeito. Geralmente o defeito é não estar bem sentada no piso, ela está balançando, ela está desnivelada. Geralmente o barulho é por conta disso. Ou então alguma peça está solta, aí o compressor vibra e faz algum barulho. Geralmente é isso, ok? Mas lembrando, toda geladeira faz barulho, que não pode esse barulho ser muito alto. Tá ok, pessoal? Espero que tenham gostado do vídeo e não deixe de assistir esse vídeo que eu vou deixar aqui em cima ou nos comentários lá embaixo, que é o vídeo onde eu falo sobre 5 dicas para você cuidar melhor de sua geladeira, para evitar que sua geladeira se quebre. Até o próximo vídeo. Conheça o ar-condicionado portátil Teolo, um ar-condicionado sem instalação, sem quebra-quebra e sem sujeira. Ele é 3 vezes mais eficiente, 3 vezes mais econômico e 2 vezes mais silencioso que qualquer ar-condicionado portátil duto. Ele é muito fácil de usar, só basta colocá-lo na janela e pronto. Entregamos para todo o Brasil. Para saber mais, ligue DDD 21 98866 0240.